Chegou, amor. Vem logo lá. Vem logo lá. O bico dela tá virado pra cá, ó. Aí a bendita. Olha o tanto de sujeira, ó. E eis que nós chegamos na bendita bomba. Olha a sujeira que tem isso aqui, ó. Vendo o tanto de sujeira aqui, gente. Chegamos na bichinha. Tá aí. Bomba de combustível. Fiat Uno 2004, tá? Tá sem força, sem pressão. E a gente vai substituir por uma nova e montar tudo de novo. Mas antes disso, vou fazer uma limpeza. Ver se o copo não tá rachado. Pessoal, estou fazendo a limpeza prévia aqui, ó. Tem uma marcaçãozinha em vermelho para mim saber a posição que fica o bico da bomba. Por isso que eu não vou limpar ele, tá? Mas aqui é o seguinte: aqui embaixo tem uma válvula que permite que a gasolina entre na bomba e não deixa que a gasolina saia desse copo aqui. Então, se eu encher esse copo aqui, ó, eu estou enchendo. A água não pode descer aqui, ó. Então, isso mostra que o meu copo tá bom. Ele tá vedando direitinho, ó. Se você encher isso aqui de água e houver alguma rachadura, algum vazamento, você tem que trocar todo esse copo aqui. Não adianta pôr uma bomba nova e o copo tá rachado, tá bom? Qualquer rachadinho que tiver, ou na tampa ou no copo, você tem que ir lá e comprar a peça. Todas essas peças, essas carenagens de plástico aqui, eles vendem separado, tá? Se eu tentasse aqui, ó, fazer uma pressãozinha aqui, ó, aí nesse sentido ele entra, tá caindo lá embaixo, ó. Só que no outro sentido ele não deixa passar. Tá aí a bomba completamente desmontada. E agora a gente vai fazer a substituição da bomba velha. Esse refil aqui, ó. Ele tá sem força, não tá tendo pressão para abrir os bicos. Olha o tanto de sujeira, ó.
E a gente vai colocar o novo, montar tudo novamente. Para quem não conhece, isso aqui é o sensor de nível de combustível, tá? Isso aqui é quem manda a informação lá para o painel, através dessa plaquinha aqui, ó, o movimento dessa boia, para cima ou para baixo. Ele manda informações através desse fio azul e preto, para que possa aparecer lá no painel, se está na reserva, se está no meio tanque, tá bom? Então, se o seu não está marcando, só comprar esse aqui separado e desencaixar, encaixar novamente o novo e vai voltar a funcionar. Essa aqui é a bomba nova. Já vem com a mangueirinha, o pré-filtro. Chicotezinho. E esse aqui é a bomba. E a gente vai fazer a substituição e montar tudo aqui novamente, tá? O refil da bomba. Tudo montado de volta. Agora é só botar no carro e testar. Então aí galera, bomba foi colocada no lugar, tudo montado. Vamos fazer o teste lá agora, viu? Liga o carro aí, motorista. Dá uma aceleradazinha. Agora a gente vai pra rua pra fazer o teste, viu? Liga o carro, motora. Pra trás, motora. Dá uma resinha aí pra... Eita, cara do motorista, ó. Rapaz, eu fiz um esforço danado e o motorista tá fazendo cara feia, moço. Pra frente. E o bicho foi embora, vai me deixar, ó. Agora é o motorista sozinho, hein? Se vira, meu irmão. Vai embora. Vamos ver se esse motorista é bom mesmo. O bicho foi embora, rapaz. O bicho tá animado. Rapaz, ele quer entrar nas casas ali agora, ó. Um monte de dia o carro parado e o carro voltou a funcionar, graças a Deus.